Alta, responda pelos seus crimes. Não podem me julgar. Vocês mataram sua própria gente. Os irmãos Mamushi e o Lobo Negro eram traidores. É essa sua desculpa? O motivo de se tornar um fantasma e matar? Não me surpreende nada que o Ryuzo tenha traído. Chega! Vamos acabar com isso. Você faz de tudo para sobreviver. E ainda assim, odeio os outros por fazerem o mesmo. Grande paz. Você mata a serviço de si mesmo.